António Rodrigues tinha legítimas aspirações a conquistar a sua quinta vitória consecutiva entre os protótipos B e a mais uma vez discutir as posições do pódio absoluto na sexta prova de Santa Marta, quinta tirada do ano de 2021 do Campeonato de Portugal de Montanhas JC Group, ainda para mais, estando perante o seu público e sentindo o entusiasmo próprio de quem corre no concelho onde vive e tem raízes. Só que dois toques ao longo do fim de semana e alguns problemas no seu BRC CM05 Evo evitaram que isso acontecesse, tendo esta sido a jornada mais atribulada da temporada para o piloto dentista da NJ Racing Luzimed. É, em casa não correu tão bem. Houve aqui estas batidelas, portanto, deixaram-me um bocado. Já no sábado tinha feito um errozinho também, me tinha custado uma paragem. Talvez me tenha retraído um bocadinho, agora se calhar tentei um bocadinho mais, mas se calhar abusei demais e acabamos por não conseguir fazer outra vez outra rotunda, portanto as rotundas aqui ficaram a fazer o agridoce. Pronto, não foi aquilo que eu queria, consegui ainda assim um segundo lugar, mas estou um bocadinho triste com isso. Ainda assim, a Bala do Douro evidenciou um excelente andamento sempre que tal se proporcionou, conseguindo limitar as perdas na prova organizada pelo Clube Automóvel da Régua, pois o segundo posto entre os protótipos B não se revela empecilho maior na sua caminhada para um cada vez mais provável título da divisão no campeonato, sendo que o top 5 da geral final na rampa duriense não abala a sua ambição de ficar no pódio final do campeonato absoluto. Em termos pontuais, mantemos-nos sempre mesmo em primeiros e vamos bem lançados. Só que lá está, o que eu gosto mesmo é de andar e poder usufruir do carro e assim já foi mais desagradável. O desfecho conseguido em termos de Campeonato de Portugal de Montanhas JC Group foi mais interessante em si do que o desfecho na rampa de Santa Marta, com o piloto da NJ Racing a manter bem firme a primeira posição na tabela pontual da divisão protótipos B, estando bem lançado para este desejado título.